Dizem que ninguém sai de um amor do mesmo jeito que entrou. Eu sou a prova viva disso. Já amei como quem acredita que o amor salva, que ele conserta o que a vida quebra. Mas o tempo, esse professor impaciente, me ensinou que o amor apenas revela. Ele não cura por nós. Hoje, quando me olho no espelho, vejo uma mulher que aprendeu a sorrir. Mesmo quando o coração grita em silêncio. Um sorriso sincero disfarçado de leveza, desses que enganam até o espelho. Aprendi a sorrir para não assustar o mundo com o barulho do que se quebrou dentro de mim. Foram tantas histórias. Algumas começaram com promessas longas como o verão e terminaram antes da primeira chuva. Outras seguiram com intensidade de tempestade, rápidas, bonitas e perigosamente breves. No início, eu chorava em cada despedida como se o mundo tivesse acabado. Até entender que o mundo não acaba quando alguém vai embora. Ele apenas muda de endereço dentro da gente. Lembro-me de uma noite em especial. Chovia lá fora, e eu estava sozinha, enrolada num cobertor que parecia pesar mais que o meu corpo. O celular, na mesa, iluminava o quarto com notificações que nunca eram do nome que eu esperava ler. Foi nessa noite que decidi aprender a disfarçar. Porque doía ver as pessoas perguntando se eu estava bem, e eu, cansada de explicar o vazio, decidi responder sempre com um sorriso. Com o tempo, descobri que esse sorriso virou minha armadura. As pessoas viam alegria, e eu via resistência. Elas elogiavam minha força, e eu sabia, não era força, era cansaço de recomeçar. Mas há uma beleza estranha nisso. Ninguém sobrevive ao amor sem colecionar cicatrizes, e cada uma delas brilha de um jeito diferente à luz do amadurecimento. Talvez seja isso o primeiro sinal de um coração experiente. Ele não precisa provar que está curado. Apenas aceita que ainda pulsa, mesmo ferido. Hoje, sorrio não por fingimento, mas por escolha. Porque entendi que a dor é parte da minha história, mas não é o final dela. E se um dia alguém reparar nesse sorriso e quiser ficar para descobrir o que existe por trás dele, bem, talvez aí o amor volte a fazer sentido. Há quem diga que o silêncio é descanso. Para mim, durante muito tempo, o silêncio era castigo. Depois de cada amor perdido, o que mais me atormentava não era a ausência da voz do outro, era o eco das minhas próprias perguntas. Será que ele pensa em mim? Será que eu fiz algo errado? O silêncio respondia apenas com o som do relógio, lento e cruel. O silêncio me machuca, mas as mentiras doces me machucam mais. Eu aprendi isso com o primeiro homem que me prometeu o mundo usando palavras brandas e olhos seguros. Ele falava que iria me ligar no dia seguinte, e eu acreditava, mesmo quando o telefone continuava mudo. Naquela época, eu confundia esperar com amar. Acreditava que paciência era virtude, mas era só medo de aceitar que eu não era prioridade de ninguém. As madrugadas se tornaram longas demais. A casa parecia respirar comigo, cada tique do relógio, cada estalo do assoalho, me lembrava da solidão que eu tentava negar. Comecei a inventar barulhos, ligava a TV sem assistir, colocava música sem ouvir, falava sozinha para fingir que havia alguém dividindo o ar comigo. Era o meu jeito de escapar do silêncio. Mas o barulho constante também começou a me cansar. As promessas gritadas, as discussões sem fim, o seu te amo murmurados no calor do medo de perder, tudo isso virou ruído. Um ruído que não deixava espaço para paz. Foi então que percebi, eu não temia o silêncio em si, eu temia o que ele revelava. No fundo, o barulho sempre foi mais fácil, ele escondia a verdade. E a verdade era simples, eu estava tentando ser suficiente para alguém que só precisava de plateia, não de parceria. Hoje, o silêncio ainda me incomoda, mas aprendi a escutá-lo. Ele me diz quando estou sozinha, mas também me lembra que estar só é, às vezes, estar em paz. Nem todo vazio precisa ser preenchido, alguns só precisam ser compreendidos. E se hoje alguém me perguntar o que quero de um amor, talvez eu responda assim: alguém que saiba falar sem gritar e ficar em silêncio sem me fazer sentir invisível. Durante muito tempo, eu acreditava que o amor era uma tábua de salvação. Que bastava encontrar alguém disposto a me segurar e pronto, nada mais poderia afundar. Mas a verdade é que ninguém mantém outro à tona sem aprender a flutuar sozinho. Quando conheci o Heitor, eu estava cansada de naufrágios. Ele chegou leve, com um sorriso que parecia abrigo e um jeito de falar que me fazia esquecer de respirar. Achei que, enfim, eu tinha encontrado aquele que me completaria. E é exatamente aí que começa o erro, querer ser completada, e não compartilhada. Nos primeiros meses,
Fui toda entusiasmo e entrega. Queria agradar, fazer com que ele ficasse, mostrar que eu podia ser tudo o que ele precisava. E nessa tentativa de ser o encaixe perfeito, fui me desmanchando aos poucos. Cedi meus gostos, meus horários, até as pequenas manias que faziam de mim, eu. Acordei um dia percebendo que o amor que eu vivia não tinha mais o meu rosto. Eu o amava tanto, mas nem me enxergava mais. E quando o relacionamento começou a desmoronar, eu senti o pânico de quem vê a água subir e percebe que não sabe nadar. Clamei por ele, pedi que não me deixasse, como se a minha sobrevivência dependesse disso. Mas ninguém pode salvar quem ainda não aprendeu a se segurar. Foi dolorido, mas foi ali que comecei a renascer. Entre lágrimas, entendi que não era sobre falta de amor, era sobre falta de mim. Comecei a redescobrir prazeres simples. Amor deve ser um encontro de inteiros, não socorro de metades. Hoje eu amo como quem quer dividir, não como quem implora para ser inteiro. Quando esse entendimento pousou em mim, tudo ficou mais leve. Não precisei mais de promessas grandiosas para acreditar em afeto. Bastava um olhar sereno, um gesto sincero, um silêncio que não pesasse. Amar sem esperar ser salva é libertador. Significa que, se eu escolher ficar, é por vontade, não por medo de me perder. E talvez, só talvez, esse seja o começo do amor mais verdadeiro que existe. Aquele que nasce depois que aprendemos a viver bem dentro de nós mesmas. Dizem que as feridas fecham com o tempo, mas eu aprendi que algumas apenas mudam de forma. Deixam de doer, é verdade, mas continuam ali, como desenhos invisíveis na pele da alma. Durante muito tempo eu escondi as minhas, como quem esconde defeitos. Tinha vergonha das marcas que o amor deixou, como se fossem falhas de produção. Hoje, penso diferente. Talvez porque entendi que sem as quedas eu não teria conhecido a minha própria força. Cada pedacinho que se quebrou, cada recomeço cansado, costurou em mim um traço de coragem. E percebi que há beleza em mostrar o que foi vivido. Cada cicatriz é um retrato de quem resistiu ao naufrágio e aprendeu a nadar. Houve uma fase em que eu tentava apagar o passado, refazer as memórias, desejar que certas histórias jamais tivessem acontecido. Mas apagar também elimina o aprendizado. Quem sobrevive sem dor não entende o valor da ternura. Foi a dor que me ensinou a olhar o outro com mais empatia, porque eu sei o que é tentar sorrir com o coração em pedaços. As cicatrizes também me ensinaram a reconhecer limites. Antes, eu chamava de amor o que era apenas insistência. Hoje, quando percebo que algo começa a doer demais, sei a hora de soltar. Não é frieza, é sabedoria adquirida a custo alto. Às vezes, quando o sol bate em mim de um jeito preciso, lembro das metáforas que criei para me consolar. Dizer que sou feita de cacos brilhantes, de espelhos colados com esperança. E sorrio. Não por orgulho, mas por gratidão. Porque sobreviver a si mesma e continuar acreditando no amor já é uma forma de milagre. Agora não escondo o que vivi. Carrego minhas cicatrizes como joias raras, não são para exibir, mas também não merecem ser negadas. Elas contam uma história de tentativa, de entrega e de recomeço. E se alguém chegar perto o bastante para ver de verdade, talvez perceba o brilho discreto que só existe em quem caiu, levantou e seguiu em frente, com o coração remendado, sim, mas ainda capaz de amar. Depois de tanto tropeçar em promessas, eu jurei para mim mesma que não cairia em encantos outra vez. Mas o destino tem um senso de humor curioso. É justamente quando a gente decide fechar as portas que alguém bate com um sorriso despretensioso. Ele chegou assim, leve, sem discursos prontos, sem a pressa de quem quer garantir lugar na minha vida. Tinha um olhar calmo, desses que não tentam decifrar, apenas observam com respeito. E um jeito de ficar em silêncio ao meu lado que, de alguma forma, fazia barulho por dentro. As primeiras conversas foram cuidadosas, como quem pisa num chão que já foi frágil. Eu ria de maneira contida, vigiando as próprias expressões, com medo de deixar escapar o quanto aquele reencontro com a leveza me assustava. Mas ele nunca cobrou, nunca apressou. Parecia entender que o amor, quando é verdadeiro, tem o ritmo da confiança, não da ansiedade. Ainda assim, resisti. O coração, calejado, aprendeu a desconfiar da calmaria, porque ela sempre precedia a tempestade. Mas, dessa vez, o tempo passou, e a tempestade não veio. Vieram cafés longos, caminhadas sem destino, silêncios que não incomodavam. Eu comecei a perceber que paz também pode ser um tipo bonito de paixão. Até que uma noite, ele me olhou e disse apenas:
você parece estar sempre pronta para fugir. Posso ficar só para provar que dessa vez ninguém vai te perseguir? A frase era simples, mas abriu uma fresta nas defesas que eu construí por anos. Ali, com o coração tropeçando entre o medo e a vontade, eu entendi que o amor de verdade não exige rendição, ele escolhe parceria. Demorei para abrir a porta, mas quando abri, deixei o vento me bagunçar de novo. E como foi bom sentir o vento. Não porque ele prometia a eternidade, mas porque lembrava o sabor do agora. Entreguei-me sem a ilusão de controle, apenas com o desejo de viver o presente sem a sombra de velhas dores. Talvez seja isso que muda com o tempo. A gente não busca mais alguém para se encaixar, e sim alguém com quem possa continuar sendo inteiro. Desde então, aprendi que o encanto pode até demorar, mas quando chega, vem limpo depressa, cheio de verdade. E se durará? Não sei. Mas hoje basta saber que minha coragem voltou a dançar. Mesmo com as cicatrizes brilhando ao som do vento que, mais uma vez, decidi deixar entrar. Houve um tempo em que eu confundia a intensidade com amor. Achava bonito quem falava alto, quem se declarava com urgência, quem dizia que não podia viver sem mim. Parecia prova de paixão, até eu perceber que o amor que grita demais acaba sufocando o silêncio que precisamos para existir. Ele era assim, tempestade. No começo, o barulho me fascinou. Mensagens sem hora, promessas exageradas, juras de exclusividade. Eu me senti escolhida, especial. Mas logo percebi que esse tipo de amor vem cheio de armadilhas. No fundo, ele não quer dividir a vida, quer dominar o fôlego do outro. As brigas começaram pequenas, disfarçadas de cuidado. Por que você demorou para responder? Com quem você estava? Depois vieram as restrições, os olhares que pesavam mais que as palavras. A intensidade virou prisão. Eu, que um dia pensei que fosse sorte ser desejada assim, me descobri exausta, vigiada, míope dentro da própria vida. Foi aí que entendi. Amor não é fome, é alimento que deve saciar. E o dele era sede que nunca acabava. Tudo o que eu dava parecia pouco. Ele bebia da minha paz até secá-la. Na primeira tentativa de ir embora, eu falhei. Meu coração ainda confundia saudade com culpa. Mas, na segunda, consegui. Saí com as mãos tremendo e o peito cheio de dúvidas, mas com algo novo nascendo, respeito por mim mesma. Demorei para abrir novamente as janelas, reaprender o prazer do ar fresco, da independência, da minha própria voz sem medo de desafinar. E, quando me olhei de novo no espelho, percebi, eu estava inteira. Com rachaduras, sim, mas finalmente minha. Hoje, se me perguntam o que busco no amor, eu respondo com calma. Não basta que me queiram. Quero ser olhada com calma, não medida em ciúmes. Respeito é silêncio que abraça, é olhar que escuta. É a diferença entre querer possuir e querer compartilhar. Aprendi da forma mais difícil, mas aprendi mesmo assim. Ninguém deveria ter que se encolher para caber no amor. E talvez esse tenha sido o maior amadurecimento do meu coração. Compreender que o amor verdadeiro não precisa de grades, só de espaço para florescer. Porque quando há respeito, há descanso. E, depois de tanto correr atrás de paixões que me queimaram, finalmente encontrei no respeito o tipo mais raro de paz. Aquela que não pede prova, apenas presença. Depois de tantas idas e vindas, eu achei que o amor tivesse me cansado de vez. Achei que meu coração já tinha batido todas as suas batidas impacientes, que o resto da vida seria um compasso tranquilo, talvez até um pouco frio. Mas ele, o amor, é teimoso. Sabe o caminho de volta, mesmo quando a gente muda o endereço da alma. Demorei para admitir, mas continuo acreditando. Não da mesma forma ingênua de antes, é claro. Agora meu amor usa sapatos firmes, não anda descalço em qualquer terreno. Aprendeu a escolher onde pisa, e mesmo assim, não perdeu o encanto de caminhar. Depois de tudo, continuo acreditando. Talvez isso seja o maior sinal de que o amor ainda mora em mim. Acredito porque vi flores brotarem em terras devastadas, vi amizades virarem abrigo, olhares transformarem dias comuns em esperança. Acredito porque, mesmo depois de sofrer, ainda sinto o coração acelerar ao ver alguém sincero se aproximar sem pressa. E acreditar, depois de tudo, é um ato de coragem. Não quero contos de fadas, nem fogos de artifício que se apagam rápido. Quero aconchego, parceria, risadas bobas, mãos dadas que não prometem eternidade, mas se escolhem todos os dias. O amor que procuro agora é sereno, e é exatamente isso que o torna tão bonito.
Já vivi paixões que queimavam, agora quero brasas que aquecem. Talvez um dia ele apareça. Talvez já esteja por perto, quem sabe? Mas, quando chegar, quero recebê-lo como quem abre as janelas depois de uma longa chuva, sem medo, sem pressa. Quero olhar e pensar: agora sim, estou pronta para ficar sem perder a mim mesma. As pessoas às vezes me dizem: você ainda acredita em amor depois de tudo? E eu sorrio, porque sim, acredito. Não por teimosia, mas por gratidão. Cada história que vivemos é um degrau, e cada queda nos empurra mais perto de quem somos de verdade. Hoje, entendo que o amor nunca foi o vilão das minhas dores. O amor sempre esteve certo. Eu é que estava tentando usá-lo para tapar buracos que não eram dele preencher. Agora, quando vier, ele vai encontrar uma mulher inteira, com tempo, com calmaria e com vontade verdadeira de partilhar, não de se apoiar. Talvez o segredo seja esse: não desistir de sentir, mesmo depois de sentir demais. Porque o coração curado não é o que nunca sangra, é o que, apesar das cicatrizes, continua batendo aberto pro mundo. E se você me perguntar se ainda vale a pena acreditar, eu direi sem hesitar: vale, sim. Porque amar é a forma mais bonita de provar que, entre tantas dores e desilusões, ainda escolhemos a vida. E enquanto houver um coração disposto a recomeçar, o amor continuará valendo. Cada risco, cada lágrima, cada sorriso que nasce de novo no rosto de quem, como eu, não desistiu de sentir. E agora que te contei meus 7 sinais, te pergunto em silêncio: e se for você? Você que ouviu cada lembrança, como quem segura nas mãos uma história que talvez também fosse sua. Você que, talvez sem perceber, foi se encaixando em cada frase, sentindo o coração bater diferente quando eu falei de medo, de entrega, de recomeço. As histórias são espelhos. A gente se enxerga nelas mesmo quando acha que está apenas ouvindo alguém. E eu me pergunto se, em algum lugar, existe outro coração, como o meu, que também aprende todos os dias a se reconstruir, a perder o medo de sentir, a abrir a porta da alma mais uma vez. Porque o amor não é feito de grandes gestos, sabe? Ele mora nessas pequenas coincidências, no olhar que entende sem explicar, no abraço que não pede permissão, na conversa que faz o tempo esquecer da hora. Talvez seja isso o que a vida vem tentando me ensinar. O amor chega sem estardalhaço, mas quando chega, reconhece nossa bagunça e decide ficar mesmo assim. Se você entendeu cada palavra, talvez este texto também seja sobre você. Sobre as suas tentativas que ninguém viu, suas despedidas silenciosas, sua coragem discreta de continuar acreditando mesmo quando tudo diz pra não. Talvez você também carregue suas próprias cicatrizes como joias, e sorria para esconder o som do que se quebrou por dentro. Talvez tenha aprendido, como eu, que o silêncio pode ser abrigo e que o respeito é a mais pura forma de amor. Se for assim, então nos encontramos aqui, entre linhas e respirações compartilhadas. 2 corações que sobreviveram às tempestades, e ainda assim, escolheram continuar do lado do sol. E se o destino for generoso, quem sabe um dia